Vamos para o nosso aquecimento desta semana? Então vamos lá. Vamos começar na borboletinha e vamos balançar. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Cheiro chulé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Que chulé! Vamos lavar esse chulé aí? Esfrega o pezinho. O sapo não lava o pé. Sem as mãos, não lava porque não quer. Mão na cabeça, ele mora na lagoa. Não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Cheira o chulé e conta até 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ficou cheirosão? Vamos esticar a nossa perninha lá na frente. Acorda o pezinho e vamos alongar. Cabeça, ombro, joelho e pé, joelho e pé. Cabeça, ombro, joelho e pé, olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho e pé, segura no pezinho. Vamos contar até 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ai, doeu? Chacoalha a perninha aí. Faz massagem. Tudo bem. Vamos agora para a música da janelinha. Fecha a perninha, esconde, fecha essa janela bem fechadinha. E a janelinha abre se o sol está aparecendo. A janelinha fecha quando está chovendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. Fechou, abriu, fechou, abriu, acorda pé, o outro, acorda pé, acorda pé, os dois, acorda pés, acorda pés. Ai, eu tô com sono. Vamos tirar uma soneca? Faz o travesseiro e dorme lá, ó. Um, dois, três. Fecha o olho. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Fecha a perninha. Faz massagem. Muito bem. Alongados, aquecidos. Vamos para a aula, então. Olá, crianças! Vamos para mais uma aulinha? Na aula de hoje, nós vamos utilizar uma corda, tá bom? Ai, tia, mas eu não tenho corda na minha casa. Vocês podem pegar uma fitinha de cetim, pode pegar um lençol grandão, falar para a mamãe enrolar e fazer uma fita, tá bom? Posso usar uma fita crepe. Qualquer coisa que dê para fazer uma linha, combinado? A tia vai usar a corda, tá? O primeiro movimento que nós vamos fazer, a tia vai esticar a corda. Vou esticar a corda, ó. Para fazer os nossos exercícios, para ficar bem forte, tá? Vou esticar a corda. Pode olhar no chão para ver onde está pisando.
vamos voltar de costas, ó. De costas. Opa, de costas é difícil, hein? Não posso pisar fora da corda. Posso olhar se for necessário. Opa, que beleza. Opa! Agora nós vamos voltar, só que nós vamos voltar com o pé de pinguim, assim, ó. Que nem um pinguim, ó. Conseguiram aí? Tá bom, treina bastante pra gente ficar bem forte. Combinado? Um beijo, tchau, tchau e até a próxima aula!